생겨도 생겨도 해 생기 생겨도 해. 아, 나만 이게 삼월로야 다시에게 생일을 축하하고. I'd like to wish everyone my Eu gostaria de desejar a todos saudações auspiciosas e hoje nós iremos continuar nos ensinamentos dos quatro dharmas de Gampopa. Então, nos últimos dias eu falei sobre como o Dharma se torna o Dharma, e particularmente a meditação da morte e impermanência e a meditação dos efeitos e causas kármicos.
Então eu falei sobre esses e da forma que eu mesmo vejo eles de forma resumida. E eu gostaria de falar agora um pouco sobre os defeitos do samsara. Então, quando nós falamos sobre meditar sobre as falhas do samsara, essa é uma prática do tipo de indivíduo intermediário. Mas aqui, quando nós dizemos que o Dharma se torna o Dharma, onde primariamente nós falamos sobre a prática do indivíduo menor, por que nós estamos tentando encaixar isso aqui ao mesmo tempo? Então, quando nós pensamos na forma como as coisas são feitas, nos ensinamentos em geral, a ordem dos quatro dharmas segue a progressão dos indivíduos menores, medianos e maiores. Mas quando nós enfatizamos os interesses dos alunos individuais, há maneiras, mesmo no contexto do primeiro dharma, de combiná-los com as práticas dos dois ou três tipos de indivíduos e ensinar de maneiras individuais para que o dharma se torne o dharma para os indivíduos. Então, a respeito desse texto que nós estamos falando hoje, não apenas a ordem é um pouco diferente, mas é também um outro texto de Gampopa, onde ele fala que para que o dharma se torne o dharma, que pode se tornar o Dharma mundano ou o Dharma que pode se tornar o Nirvana. Então, ele fala sobre esses dois tipos diferentes. Então, o ponto disso nós descrevemos antes. Nós descrevemos essas duas maneiras como o Dharma se pode se tornar um Dharma. E quando nós estamos falando sobre o Dharma se tornar o Dharma mundano, isso significa acreditar na correta visão mundana da causa e resultado kármico. E não acumular erros para o bem desta vida e realizar virtudes para o bem da próxima vida. É dessa forma que nós devemos entender. Então, assim como está no ensinamento particular Sakya, a separação dos quatro apegos, onde diz: se você está apegado a essa vida, você não é um praticante. Então, ser um praticante, alguém que pratica o Dharma, significa alguém que, no mínimo, tem o objetivo de praticar o Dharma com o objetivo de direção à próxima vida e além dela. Então, é dessa forma que nós devemos entender. E alguém que tem essa visão ampla, esse objetivo amplo, é essa pessoa que nós chamamos de praticante de Dharma. E além disso, se você tem o desejo de buscar liberdade ou o desejo de se liberar do samsara, então isso é acrescentar algo de bom em cima do que é bom. Então é dito que o Dharma se torna o Dharma e praticar para o bem em prol de vidas futuras significa a mesma coisa. Então, resumindo, não importa o quanto Dharma você pratica, se o seu objetivo é somente para essa vida, isso não é uma prática real do Dharma. Então, quando nós falamos sobre meditar nas falhas do samsara, como nós deveríamos compreender isso? Se nós continuarmos a permanecer em samsara, nós não teremos poder, nós não teremos controle sobre o samsara. Mas se nós atingirmos a liberação, nós temos controle. E entender isso, ao compreender isso, nós criamos o desejo de se liberar do samsara e colocamos esforço para praticar os métodos para isso. Então, a razão principal pela qual nós não temos controle se nós permanecermos no samsara é que nós estamos sob controle do karma e das aflições. Então, é sobre isso. Mas é difícil para nós imediatamente vermos as faltas do karma e das aflições. Não é fácil ver isso. Mas é um pouco mais simples, mais fácil de entender e ver os problemas, as faltas do resultado desses dois, o sofrimento. E é por essa razão que meditar nas faltas do samsara é primariamente meditar sobre o sofrimento do samsara.
Então, nesse texto sobre os quatro dharmas, eu já vi uma passagem sobre como meditar sobre as faltas do samsara uma vez ontem, mas eu irei ler novamente agora. Então, o texto dos quatro dharmas abreviados, ele diz: o melhor é o reino dos humanos ou dos deuses. Mas até mesmo lá há o sofrimento do nascimento, do envelhecimento e da morte, o sofrimento da busca do que falta, a proteção do que se tem, do cruzamento dos caminhos com inimigos hostis e da perda de amigos amorosos. E para os deuses, o sofrimento da morte, da queda, é 16 vezes maior que o do inferno incessante. Não importa onde você nasça nos seis reinos, somente há sofrimento. E até que você sinta isso e alcance um nível de repugnância, o Dharma não se tornará o Dharma. Então, esse é o texto. Então, nesse ponto, eu pensei que eu poderia explicar um pouco das minhas próprias opiniões sobre as falhas do samsara. E o que nós geralmente dizemos é que no samsara não há absolutamente nada de felicidade. E por que que não há felicidade? Muitas pessoas não compreendem isso. Muitas pessoas pensam: ah, tudo está bem para mim agora. Eu não tenho nenhum sofrimento. E se eu puder renascer no reino dos céus, no reino dos deuses, isso seria ótimo. Mas por que que a gente diz que não há nada além de sofrimento? Isso é meio estranho, isso parece uma coisa louca de ser dita. Mas quando nós falamos de sofrimento, geralmente, como geralmente nós entendemos sofrimento? É quando nós fisicamente não estamos nos sentindo bem. Por exemplo, quando nós temos uma dor de estômago. Ou quando nós estamos tristes na nossa mente. Basicamente, o que nós queremos dizer é que as sensações, as experiências que nós temos no corpo e na mente não são prazerosas. É isso que a gente quer dizer. Mas entre os três tipos de sofrimento, esse é o sofrimento do sofrimento, esse é apenas o sofrimento do sofrimento. Então, se a gente compreende que o sofrimento é apenas isso, então a gente tem uma compreensão muito limitada. Quando a gente fala que o sofrimento é sofrimento, então o sofrimento, ele é ainda mais sutil, mais profundo que isso, também muito mais vasto. E se nós formos um pouco mais sutilmente além do sofrimento, a gente vai ter o sofrimento da mudança. E o sofrimento da mudança, há muitas maneiras de identificá-lo. Mas se nós pensarmos em termos de experiência nessa vida, em qualquer momento da nossa vida diária, o sofrimento ele pode acontecer a qualquer momento e muitas adversidades acontecem para nós. Por exemplo, nós podemos ficar doentes a qualquer momento. Nós podemos perder o nosso trabalho a qualquer momento. Nós podemos perder os nossos investimentos também. Nós podemos nos separar dos nossos pais, dos nossos irmãos e irmãs a qualquer momento. Dos nossos amigos, nossos amores, eles podem nos deixar a qualquer momento. Então, quando nós pensamos nessa forma, até mesmo que nós, se nós nos preocupamos se isso irá acontecer, nós geralmente nos preocupamos, nós frequentemente nos preocupamos, e ao mesmo tempo, há também os desastres naturais, guerras, conflitos e assim por diante. Como no ano passado, que tivemos o coronavírus, a epidemia de coronavírus. E nós não tínhamos a menor ideia do que fazer nessas situações. E essas situações, elas podem acontecer a qualquer momento. E particularmente, há uma situação escondida que pode acontecer a qualquer momento. E que situação é essa? Nós podemos morrer a qualquer momento. E quando nós morrermos, nós vamos estar separados de absolutamente tudo nessa vida. E isso é sofrimento. Então, por essa razão, na nossa vida nós temos muitas situações onde nós não temos controle. E temos muitas situações onde nós não temos nada a fazer. E a nossa vida ela é repleta dessas situações.
mas frequentemente They just aren't evident to us right now. eles não são, elas não são evidentes para nós agora nesse momento. But if we were actually to think about it, Mas se nós realmente pensarmos sobre think isso about it carefully and de lastingly, uma forma cuidadosa e relaxada, then we would see that, you know, all aí these people então nós need veríamos and save money. que nós pensaríamos que precisamos sempre guardar dinheiro, que precisamos sempre cuidar do nosso corpo, ou que precisamos sempre fazer boas conexões com as pessoas e fazer coisas para modificá-las. Mas na verdade não há muita razão para fazer nada disso. Se essa vida fosse sempre uma coisa boa, correta e excelente como nós gostaríamos que ela fosse, então não haveria nenhuma razão para a gente sentir medo ou apreensão. E nem nada que faria nós nos sentirmos estranhos. E nenhum arrependimento de algo que nós achamos que não deveríamos ter feito. Ou nem ficaríamos depressivos sobre algo que nós fizemos. Ou de ter sido deixado sozinho quando não há amigos. E há outros vários sentimentos. E não há nenhuma razão para sentir isso. Não há razão nenhuma para sentir isso. E o primeiro sofrimento é o sofrimento da formação. Esse é ainda mais sutil, é ainda mais profundo que o sofrimento da mudança. Esse tipo de sofrimento é algo que nós não podemos sentir, realmente sentir com os nossos sentidos. And it's not just a circumstance that never an unprecedented circumstance. E não é, na verdade, somente circunstâncias antecedentes. É o sofrimento da essência, da própria natureza. Por exemplo, para dar um exemplo, If someone was put in prison, se alguém é colocado na prisão, even if they didn't have much até suffering mesmo se eles não beyond, têm they don't muito feel sofrimento da particularly doença ou worse. da fome ou da sede, Being in that prison environment would be estar suffering, naquele ambiente de prisão seria sofrimento. the nature of that Ou would be isso seria suffering. natureza, a natureza disso seria That sofrimento. type of suffering E esse tipo de sofrimento is the suffering that we mean when we say é that o there's nobody sofrimento in a in que prison nós in queremos paradise. dizer que não há o menor tipo de alegria, de felicidade no samsara. É esse sofrimento que você pode experienciar a qualquer momento. The way we should understand it when we Então, say a maneira que nós deveríamos the compreender nature of isso, samsara is quando suffering, nós dizemos que a natureza do samsara é sofrimento, is that in our lifetimes, do we é actually que have any nas control? nossas vidas nós realmente We don't temos have algum any controle? control. We don't have any action. Nós não temos controle, nós não For temos example, realmente nenhum controle. Por exemplo, what we will wish, o que nós desejamos, we have the wish to do everything that we think about, which nós is likely to happen. desejamos fazer But if tudo the que aquilo que nós situation gostaríamos de fazer, mas a situação is real, a fact, can we do everything that we'd like to nós do? podemos fazer tudo aquilo que nós gostaríamos de fazer? Nós não Can we ever podemos. do everything we'd like to Você do? não No. consegue, não pode pensar em fazer tudo o que você gostaria de fazer. We always think we're going to Nós lose sempre people, pensamos que nós lose vamos an perder algo, opportunity, vamos perder uma or that someone is oportunidade, going to ou que leave, alguém vai nos or deixar, that people are going to. ou que algumas pessoas We always have these worries about this. We always feel irão fazer algo que irá nos deixar this preocupado. that Nós sempre temos essa preocupação de modificar algo para fazer as or pessoas that maybe we felizes. need to, if we could have a bit more money, and so we Ou can a gente sempre spend pensa que a gente pode ter mais dinheiro, então a gente quer more than guardar um children, pouco de dinheiro. better education, Ou nós education, tentamos if we work a bit ter uma harder, melhor educação ou trabalhar mais duramente, inspire our family, inspirar a nossa família, os membros da nossa família, e tentamos trabalhar duro por essas coisas. Likewise, in our E da lifetimes, mesma there are many forma, situations where na nossa there aren't vida, things to do. há muitas situações que a gente realmente For não tem example, opção do que fazer. Por exemplo, even if you don't like the people até living in mesmo se your você não home, gosta living in das homes pessoas like near China, na sua cidade natal, for the sake of people, you stay in a place where you don't para o like, bem you das pessoas, onde você fica num lugar do onde que job você that não you gosta, have, você faz um trabalho que você não gosta, you stay at that, stay in your home, in your hometown, just você fica na because sua you have to, cidade because you don't só have por anywhere else essa to go. razão de você não ter nenhuma outra opção. And because of these situations where Então, you por have causa dessas so many hopes situações, or fears, onde você tem tantas or lack esperanças e thereof, medos, that ou onde shows você that you sequer don't tem have alguma anything opção para fazer, onde você não tem nada para fazer, você não tem nenhum controle.
Então, parece que não há nada que nós temos para fazer para fugir do sofrimento. E devido a tais situações, as situações são dessa forma, e por essa razão, é na verdade muito similar a ser jogado numa prisão. O que é diferente é que na prisão não há muito espaço para você se mover. Quando nós pensamos na prisão, nós pensamos em um local confinado, uma área confinada. Mas essa terra inteira é como a nossa prisão. Então, além da diferença de espaço para onde nós podemos nos mover, na verdade é exatamente como uma prisão. Então, nós somos prisioneiros. Há muitas regras sobre o que nós o que podemos fazer e o que não podemos fazer. É como se as pessoas estivessem sempre avaliando o nosso comportamento. Se você é uma boa pessoa, se você é uma má pessoa. E também eles estão sempre prestando atenção na maneira como nós falamos. E nós também nos avaliamos sempre a respeito disso. E da mesma forma, aos objetivos do que nós queremos fazer. E as atividades que nós precisamos fazer. E há muitas situações em que nós esperamos que isso aconteça. Nós esperamos por elas. E por essa razão, nós não podemos tirar um dia de férias todos os dias e aproveitar por nós mesmos. Nós temos que fazer muito trabalho, muitos estudos. Então, talvez, se nós tivermos algum ajudante ou alguma companhia, se nós nos casássemos, mas então, alguns anos depois, se a gente se casasse, então, ficar na sua casa também começa a sentir como uma prisão. Então, resumidamente, nós pensamos que nós temos liberdade. Achamos que nós estamos indo muito bem. Mas isso é porque nós somos incapazes. Porque nós não temos o nível que nós gostaríamos de ter ou alguma situação que nós não somos capazes de lidar. E por causa disso, nós podemos até pensar que temos algum controle às vezes, mas na verdade nós não temos nenhum controle, nenhuma liberdade. Então nós estamos sob o controle de alguma outra coisa. E isso é samsara. E essa é a razão pela qual nós precisamos rodar pelo samsara. É como se nós não tivéssemos nenhuma chance mais ficarmos presos, enterrados no samsara. Não só nós não temos um outro meio, mas quem está avaliando? Quem está nos julgando? Quem está nos controlando? Quem está nos seguindo? É o karma, são as aflições kármicas. A situação real é que nós perdemos tudo, todo o controle para as aflições kármicas. E por que nós perdemos a nossa liberdade? Nós temos que ir aonde essas aflições nos mandam. Nós não temos nenhuma escolha para onde nós estamos indo. Por exemplo, é como se nós, quando nós levamos o cachorro para dar um passeio. O cachorro também não tem nenhum controle, ele não tem nenhuma escolha. E similarmente, nas nossas vidas, algumas pessoas, elas veem que elas têm uma situação onde elas não têm nada que elas podem fazer, onde elas não têm controle, mas quando elas veem isso, elas não são capazes, elas são incapazes de aceitar que isso acontece. Então, elas podem, por exemplo, começar a beber. Algumas pessoas começam a fumar. Ou ainda pior. Elas usam drogas. E elas fazem diversas coisas para serem capazes de relaxar. Mas isso é a mesma coisa abrir a mão dos galhos e agarrar o tronco. Mas enquanto você está sóbrio, então os sentimentos eles voltam. Então, por essa razão,
Então, por essa razão, qual é a coisa real que nós podemos fazer para nos liberarmos do sofrimento? Como nós realmente ganhamos liberdade? É fazer o que nós podemos fazer para nos liberar do samsara. Então, nos liberarmos do samsara. O samsara é um lugar? O samsara não é um lugar. Por exemplo, mesmo se você deixasse essa terra e fosse voar pelo céu, não ia mudar nada. Nós ainda não teríamos liberdade. A situação seria exatamente a mesma. It's not that that samsara happens because there's a problem with Não é that que algo acontece porque há um problema no lugar onde nós estamos. O samsara, ele é relacionado à nossa mente. Se um lugar fosse o samsara, então todos os indivíduos que atingem a realização, os nobres que realizaram a verdadeira natureza da realidade, eles não permaneceriam na Terra. Permaneceriam. Então, resumidamente, o samsara está dentro das nossas mentes. E a pessoa que está em controle, ou a pessoa e o que faz o samsara ficar lá são as aflições kármicas. Então nós precisamos entender por essa perspectiva o que é sofrimento. Nós precisamos entender no nível profundo. Isso é muito importante de compreender. Então, o sofrimento não é apenas o sofrimento de ter uma dor de barriga. E não é apenas o sofrimento. Oh, esse ano eu não consegui um iPhone 12, estou triste por causa disso. Se você pensar que isso é sofrimento, isso não está correto. Mas como eu disse antes, é difícil para nós realmente entendermos qual é o sentido de quando dizermos que todo samsara é sofrimento. E a razão é porque nós nunca experienciamos estar livre das amarras kármicas, das aflições kármicas. Então, quando nós dizemos que nós não compreendemos, nós esquecemos sobre isso. É como dizer que nós não sabemos pensar sobre. Pensamos sobre isso. Quando nós pensamos sobre sofrimento, nós comparamos com algo. Quando você pensa em um pequeno sofrimento, você compara com um grande sofrimento. E quando você compara ser feliz com ser triste, você entende isso. Mas quando você não tem nada para comparar, então é a mesma coisa de você falar que não tem nada errado se você não comparar com nada. Então nós não compreendemos a felicidade e a liberdade dos nobres que atingiram a liberação do sofrimento. Isso é apenas algo que nós não temos nem ideia, a gente não consegue nem pensar sobre isso. E similarmente, da mesma forma, nós também não. Nós nem mesmo conseguimos pensar ou compreender que nós precisamos ter. Que nós não temos esse mesmo controle de ser livre do sofrimento, como aqueles indivíduos nobres. Então, agora, quando nós temos. Na nossa vida, quando nós ficamos muito ocupados, quando nós estamos trabalhando ou quando as coisas ficam estranhas, então você precisa tomar uma pausa e relaxar. Pensar, eu não posso ser capaz de me liberar do sofrimento ou não? Preciso pensar, eu preciso ir para algum outro lugar ou não? Pensar que é necessário ir para um lugar diferente? Então, se eu for para o reino dos deuses, eu vou alcançar a felicidade. É dessa forma? Bem, isso depende. Você consegue ou não ir para um outro lugar? Mas isso não depende disso. Não depende de ir para um outro lugar.
Se dependesse de ir para um outro lugar, então todos os indivíduos que atingiram a liberação, todos os indivíduos na Índia em Tibete, e no Tibete que atingiram a realização, eles teriam ido para outro local. Mas o ponto principal, ele é sobre a sua mente. Não importa o quão excelente as coisas externas são, não importa o quão maravilhosas essas coisas externas são, elas não podem remover a sua dificuldade fundamental. Essa dificuldade, ela não é uma dificuldade de não ter excelentes coisas externas. Então, por essa razão, você precisa treinar a sua mente e melhorar a sua mente. E somente então você poderá dissipar as suas dificuldades atuais. E limitar as suas dificuldades, isso significa. Isso depende se você está melhorando a sua mente ou não. Se você treinou a sua mente ou não. É disso que depende. Então, isso, resumidamente, é isso sobre as falhas do samsara. Isso são apenas algumas opiniões minhas sobre isso. Então, resumidamente, para que o Dharma se torne o Dharma, como eu expliquei ontem, eu primeiro expliquei o que é o Dharma que não se tornou o Dharma e a forma como o Dharma se realmente se torna o Dharma. Então, eu expliquei tudo isso. Então, agora, qual é a medida ou sinal, os sinais que o Dharma se tornou o Dharma? Então, sobre o Gampopa e o seu sobrinho, Gompa Tsultro Limpo, um de seus discípulos era Zhang Tsalpa. Era um indiscutível Siddha e também o fundador da Tsalpa Kagyu. E aqui há uma citação dele. É como um resumo para que o Dharma se torne o Dharma. Se não concluir essa fala com que o Dharma se torna o Dharma, há um perigo que todos os ensinamentos sobre os quatro Dharmas de Gampopa vai ser sobre o primeiro Dharma. Então, Zhantalpa disse, em resumo, para que o Dharma se torne o Dharma, assim que você pratica e melhora dia a dia, e da mesma forma, mês a mês, e ano a ano, e seu contínuo crescerá mais e mais confortável, e as aflições diminuirão mais e mais. E além disso, do fundo do seu ser, você será capaz de tomar mais e mais derrotas para si mesmo. E seu caráter se tornará melhor, cada vez melhor, e terá cada vez menos desejos por esta vida, e assim, o seu orgulho será cada vez menor. Você sentirá isso por si mesmo, e o seu guru e seus companheiros também o sentirão. Os Yidams e os protetores de Dharma também o sentirão. Então a sua consciência ficará cada vez mais limpa. E a sua mente cada vez mais e mais feliz. Deveria ser de tal forma que, não importa de que lado você olha, você não sinta arrependimento. Nós vagueamos pelo samsara por não domarmos o nosso ser. Assim, se algo não se torna um antídoto para as aflições e não doma o seu ser, para que serve? O que tem ajudado a prática do Dharma a ouvir, contemplar e meditar e assim por diante? Do seu coração, você precisa implantar isso em sua mente. Isso é realmente um ponto muito importante. Mas, em todo caso, quando eu falo sobre o Dharma que se torna o caminho, nós precisamos melhorar dia após dia. No próximo mês, nós precisamos ser melhores que esse mês. Nós precisamos melhorar no próximo ano. As nossas mentes precisam melhorar muito. O nosso orgulho precisa ficar menor e menor. A nossa compaixão precisa ficar maior e maior. A nossa percepção precisa ficar cada vez mais forte. E não é como se nós estivéssemos apenas olhando para isso, nós precisamos saber por nós mesmos.
Então você saberá disso por si mesmo, e também o seu guru e os seus amigos também verão. E não só isso, todos os Idans e os protetores do Dharma no reino da sabedoria, eles também verão. Então é isso que irá acontecer. Isso que precisa acontecer. E do caso contrário, você pode passar anos praticando e você não melhora nada. Se você não melhora em nada, é um sinal de que há um problema. Você não sabe como praticar o Dharma. Tem algo acontecendo. Se ainda há o oposto, se nós ficamos pior e pior, não há nenhum sentido nisso. Se você está praticando o Dharma e você fica mais e mais orgulhoso, não há nenhuma discussão se o Dharma está se tornando Dharma. Se o orgulho está se tornando mais e mais forte, então você está acabado. Ah, esqueça de ser um praticante do Dharma. É assim que funciona. Então, em seguida, eu falei um pouquinho sobre o Dharma se tornando o caminho. E quando dizemos falando disso brevemente, quando dizemos que o Dharma se torna o caminho, o que significa isso? Dizendo isso resumidamente, significa que a nossa prática de desistir de atos errados e praticar a virtude não deveria ser apenas para o bem da próxima vida. Mas, no lugar disso, deveria ser uma forma de alcançar o estado de qual um dos três veículos. É assim que nós deveríamos compreender. Então, Dikun Kyopa disse: portanto, mesmo que o Dharma se torne o Dharma deve se tornar o caminho. Se você virar a sua mente dessa vida, mas ainda assim buscar o resultado sansárico agradável, como, por exemplo, o estado dos deuses e humanos na próxima vida, então o Dharma, ele não se tornou o caminho. Portanto, você deve saber que todo sansara é sofrimento por natureza. Então, é isso que ele disse. Essa é a forma como o Dharma se torna o caminho. Então, no geral, é aceito que o Dharma, tornando-se o caminho, devia ser unido com a prática de capacidade do indivíduo de capacidade mediana que busca a iluminação dos ouvintes e pratica Budas. Mas isso não é necessariamente dessa forma, porque, como nós descrevemos quando estamos falando sobre Dharma se tornar o Dharma, não é sempre assim. Por exemplo, Gampopa disse, em sua grande coleção de ensinamentos de Dharma, o ponto que é para, como dizemos que para o Dharma se torna o caminho, ele disse: para que o Dharma se torne o caminho, há dois: o Dharma tornando-se a base para o caminho e tornando-se de fato o caminho. Tornar-se a base do caminho significa a compreensão das falhas do veículo da fundação em todas as etapas de obtenção de virtude e purificação que você pratica, e a sua prática é motivada pela bondade amorosa, compaixão e bodhicitta. Então, a fim de levar todos os seres sencientes ao longo do espaço para uma iluminação superável, você pratica a fim de desenvolver o desejo de definitivamente alcançar a budeidade onisciente com os três kais e cinco sabedorias. Essa é a base do caminho. E tornar de fato o caminho significa lembrar que o relativo é como sonhos e ilusões. E todas as atividades de Dharma que você faz, sejam elas maiores ou medianas, você as pratica como sonhos e ilusões com bondade amorosa, compaixão e bodhicitta, com meios e prajnanas nunca separados. Dessa forma, o Dharma se torna o caminho através desses dois. Então, aqui ele basicamente ensina como o Dharma se torna o caminho Mahayana, através da união da vazio e da vacuidade e da compaixão. E da mesma forma, Lo Layak escreveu seu comentário sobre os quatro Dharmas. Agora, para explicar o Dharma tornando-se o caminho em particular, ele diz: o caminho e assim por diante, isso é classificado em dois tipos: a provisória e a última. Ele diz que a provisória, o tipo provisório de se tornar o caminho do Buda, e a forma última de se tornar o caminho Mahayana. Então, nesse texto, onde a prática de indivíduos intermediários é discutida na passagem sobre o Dharma se tornando o Dharma,
Então, a passagem sobre Dharma se tornando o caminho ensina primariamente como ele se torna o caminho do Mahayana. Então, se você lê as palavras do texto, está dessa forma: para que o Dharma se torne o caminho, você deve ter bondade amorosa e compaixão, valorizar os outros mais do que a si mesmo e desenvolver a bodhicitta relativa. E, além disso, você deve compreender que todos os fenômenos externos e internos são aparências montadas através da interdependência, como sonhos e ilusões. Somente assim o Dharma se tornará o caminho. Então, aqui ele está falando de uma forma tibetana. Então, nesse ponto, há uma compreensão muito vasta do Dharma se tornando o caminho. Sinceramente, sobre isso levaria uns 3 dias, mas nessa ocasião nós não temos tanto tempo. Hoje eu acho que eu não posso ensinar isso. Então amanhã eu irei falar sobre isso, sobre como o Dharma deve se tornar o caminho de forma resumida. Então amanhã 3, como o Dharma deve se tornar o caminho, como o caminho dissipa a confusão e como a confusão surge como sabedoria. Então pode ser que seja um pouco difícil fazer isso em um dia. Em um dia, falar sobre 3 tópicos vastos em um só dia é um pouco difícil. Então, eu estive pensando sobre isso. Então, o que nós podemos fazer? Eu acho que não há muito sentido em estender por mais um dia. É como quando você está fazendo o tsampa. Você não sabe o que fazer. Então você coloca um pouco mais de chá. Então você põe mais, depois põe mais tsampa. Aí você tem muito tsampa, então você põe mais chá. E aí você tem muito chá, aí você põe mais tsampa. E aí então no final, você acaba com tanta tsampa que você não sabe o que fazer com isso. Você vai precisar de 2, 3 dias só para começar tsampa. Então isso seria um pouco estranho. Então por essa razão, nós não iremos estender os ensinamentos. No entanto, mesmo não estendendo, nós não iremos conseguir fazer isso em 1 hora. Então amanhã, nós teremos uma sessão acredito que dá 1h30 às 2h30, nós teremos meia hora de pausa e depois mais 1 hora. E se eu puder ensinar isso em 2 horas, eu acredito que eu posso ensinar tudo. Então, para os kshetras, até mesmo que seja um pouco difícil, por favor, me deixem saber. Pode ser que eu fique um pouco cansado. Não é apenas 1 hora para mim. Eu passei o dia inteiro pensando sobre isso e trabalhando sobre nisso. É um pouco difícil. Mas eu penso que eu tenho uma oportunidade tão maravilhosa para ensinar o Dharma, eu acho que isso é muito fortuito. Então, eu acredito que dessa forma, eu tenho um pouco de entusiasmo para praticar e, por favor, mantenham isso em mente. Então, muito obrigada. E para hoje eu preciso ter um pouco de uma pausa, uma pequena pausa, relaxar um pouco. Senão, vou começar a me sentir um pouco mal.
Chöngā zhēnbī rāyēnē dōngē, sīmjēn dōngē tājī, gēbā chēwā sāmiyē sō, chēdēn zhē jirē yō gyō. Wadā sānyi yāndī tāmadilyā, chāshīmē So tomorrow at the end we will Então, amanhã, no fim, nós iremos recitar a aspiração de Mahamudra amanhã, a prece de aspiração de Mahamudra. Então, por favor, tragam uma cópia amanhã. Muitos de vocês memorizaram e acredito que nós podemos recitar. Talvez vocês nem precisem traduzir o seu texto. E uma outra coisa que eu estava pensando, quando nós lemos In the John Conjure, it says, Na tradição de Jankadio, possam todos estar liberados do oceano de Samsara. E acho que isso é um pouco melhor. Acho que isso é um pouco melhor, dizer, possamos nos liberar rapidamente do oceano de Samsara. Então, obrigada. Thank you.